E não chega só, que não chega só. Pra dar pra rimar, que é tudo na conta. Pela luta do meu corpo, a essência. Puta fé, correria e paciência. O movimento me chamou, tô aqui. Luta pra conseguir insistir, sai da. Baile Black Bom é a primeira vez que eu tô curtindo, mas eu já curto Charme há algum tempo. Primeira vez que eu fui, me apaixonei e agora sempre que posso tô no evento, tô em algum evento Black. Bom, o Black Bom aqui, tendo essa parceria, uma casa tão bonita, pô, uniu útil e agradável. Tô do lado de casa, né, muito mais fácil de chegar, de sair, de encontrar com a minha galera e, né, reclamar de quê? Aqui, pertinho, quintal de casa. Baile Black Bom começou em 2013, quando a gente estava buscando uma forma de levar o nosso som para um público maior e que a gente não saísse dos nossos objetivos desde o início da banda, que sempre foi fazer música com informação, fazer contestação social. Nós ocupamos ao ar livre por 2 anos na Pedra do Sal. O projeto foi pensado com a ideia de trazer os afroempreendedores, os expositores de moda, de artesanato, produtores, grandes afroempreendedores que acompanham o baile desde o começo e que hoje estão aqui também fortalecendo isso e também trabalhando no processo de empoderamento. A maioria das coisas que giram a arte vem da rua. É a verdade. Eu acho que a verdade da rua precisa estar nesses espaços e é isso que a gente vem fazer aqui hoje. E tá no Imperator dá uma experiência de você trazer o público para um lugar onde tem conforto também. Valeu, Black Bom. Foi muito bom dançar com vocês aqui no Imperato. Show de bola! Come on, come on.